Quando Jesus estendeu a sua mão, salvou um homem perdido. Eu era pobre, mas ele se lembrou de mim. A minha alma estava longe do caminho do céu. Eu era pobre, perdido, pecador, mas Jesus transformou minha festa em luz. Quando ele estendeu uma sombra para o meu, lá mesmo para ele me dizer, aí ele vai ver, vai ficar tão feliz. Quando eu falar para ele, não precisa de você, deixa. Diz que você faz isso. Vai. Mão. Vai. Quando ele estender a sua mão, sem Jesus, quando ele estendeu a sua mão, seu pai, você vai estar bem, tá? Tá com graça, tudo bem, tá calminho, tá bom? Tá todo mundo confiante. Você quer que seu pai venha agora? Agora, não? Desde que eu o aceito, né? Tá lá, olha bem, olha. Papai, você vai ver, você vai ver. Mulher, te vê de novo, você sabia? Teve aqui te vendo. Pois com ele estou liberto do perigo e do mal. Desde que estendeu a sua mão para mim. Quando Jesus estendeu a sua mão, quando ele estendeu a sua mão para mim, eu era Cordeiro.
E ele aqui presente está. Toda treva está sumindo. Deus vai hoje libertar. O seu filho foi entregue por você ali na cruz. Vencendo, vem Jesus. Oh, oh, na, na, na. Glória, glória, aleluia. Oh, oh, glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Vencendo tem Jesus. Quando for chegada a hora e a igreja então subir, muitos vão ficar chorando, mas Jesus não vai ouvir. E os salvos triunfantes vão cantar no céu de luz. Vem.